Olá, boa noite, meus amigos e amigas. Aqui é o Major Fábio Russo, começando mais uma das nossas lives. Hoje, dia 20 de agosto, por volta de 19 horas e 48 minutos aqui em Manaus. Aproveitando aqui a oportunidade, né, para pedir novamente para todos os nossos amigos, apoiadores, seguidores, que por favor compartilhem, curtam, comentem as nossas lives, podem deixar suas mensagens. Eu vou sempre procurar ler todas o máximo possível e responder também, né? Nem sempre dá tempo, eu gosto de falar aqui em torno de 20 a 30 minutos, explorar uma pauta e às vezes os assuntos também podem ser também explorados conforme a gente for conversando. Coloquei hoje aqui no título da nossa live, né? Inicialmente, deixar registrado que dia 20 de agosto é o dia do maçom, né? Meus irmãos, meus amigos da Ordem Maçônica. Então, eu publiquei uma foto ontem no meu nas minhas redes sociais e muita gente veio me perguntar se eu era maçom, porque é uma foto que foi tirada lá na frente da grande loja maçônica da Gloman. Fica aqui em Manaus, ali no Parque das Laranjeiras, né? O Palácio Maçônico. E eu fui iniciado na maçonaria o ano passado, né? Faz um ano e pouco, um ano e meio, pouco menos. Então, tenho muitos amigos que são maçons, muitos irmãos, e estou muito satisfeito, né, com o que eu venho aprendendo lá na ordem. Nada mais é do que uma fraternidade, uma irmandade, né? Muita gente confunde maçonaria com religião, não tem nada a ver. Maçonaria não é religião, maçonaria não tem nada de. Muito pelo contrário, a maçonaria ela prega igualdade para todas as religiões, todos os credos, independente qual seja. Então é isso que eu queria passar para vocês, né? Hoje é o dia do maçom e que eu faço parte da maçonaria. E quem não conhece, quem tem algum preconceito, deveria conhecer um pouquinho mais, aprender um pouquinho mais, estudar um pouquinho mais, antes de emitir uma opinião sem juízo de causa, porque tem gente que fala mais. Eu leio às vezes umas besteiras assim que dá até pena, mas tudo bem, faz parte. Também queria falar hoje na nossa pauta, né, a respeito do que a gente viu acontecer no Senado, né, o veto, a derrubada do veto do presidente Bolsonaro aos reajustes do funcionalismo público. Então, é uma medida, né, que iria proporcionar mais de 120 bilhões no aumento do orçamento. Eu sou funcionário público, sou engenheiro militar do Exército, sou há quase 24 anos. Vários dos meus amigos, dos meus parentes, meu pai é aposentado do Exército, meu irmão é major do Exército, tenho vários amigos. E isso não significa que a gente tem que concordar e pensar somente no lado corporativista da questão. Eu vi um vídeo muito bacana do deputado federal Daniel, lá do Rio de Janeiro, que ele, como policial militar, ele explicou que vai votar a favor do veto do Bolsonaro, mesmo sabendo que ele não vai estar atendendo a um anseio da classe dele, da classe da polícia. Mas por quê? Por que isso? É lógico que eu quero que os meus companheiros militares sejam melhores remunerados. Policial, policial militar, policial federal, exército, marinha, aeronáutica, bombeiro, todo mundo. Inclusive dos outros poderes também, os servidores públicos do legislativo e do judiciário. Só que a gente vê no país hoje um contexto, uma realidade de ajuste de contas, de enxugar o orçamento, e ainda mais agora com os gastos do Covid, esses gastos todos com o auxílio emergencial que o presidente Bolsonaro vem tentando ampliar até o final do ano para poder ajudar as pessoas mais carentes, as pessoas que perderam o emprego, as pessoas que não puderam exercer o seu trabalho formal ou informal. Com certeza isso vai ajudar muito. Eu torço para que o presidente Bolsonaro consiga estender o auxílio emergencial até o final do ano. Só que isso tem um custo, gente. Já ouviram aquela história, aquele ditado? Não existe almoço grátis? Se não me falha a memória, foi Winston Churchill, o primeiro-ministro inglês, que falou isso no, no, na época da Segunda Guerra Mundial. Não existe almoço grátis, não tem para onde tirar, alguém está pagando
Para alguém ganhar, alguém tem que pagar. Isso aí era uma crítica que a gente tinha a esses programas assistencialistas que os governos de esquerda implantavam no Brasil, o Bolsa Família. O problema não é o programa, o problema é que o país tem que ter condição de pagar isso. E realmente quem está recebendo tem que fazer jus. Então, falou-se muito que Bolsonaro ia acabar com o Bolsa Família. Não aconteceu isso, muito pelo contrário, ele botou o 13º do Bolsa Família. E a Câmara dos Deputados cortou. O que ele propunha era que fosse dado o auxílio realmente para quem merecia, quem estava necessitado. Não as fraudes, as diversas irregularidades que aconteciam, que inflavam o custo desse auxílio e, ao mesmo tempo, alimentava a corrupção, alimentava diversas coisas que não eram boas. Então, esse que foi o combate do Bolsonaro. Isso reflete também nesse veto, certo? O presidente vetou que até o final de 2021 não vai ter aumento do funcionalismo público. Por quê? Porque o país vem numa retomada, vai estar tá saindo de uma recessão, entrando numa possível crise econômica pelos problemas do coronavírus. Isso não é só no Brasil, não, no mundo todo. Quanta gente, quanto comércio fechou, quanta indústria, quanta gente ficou desempregada, quanto o país está perdendo com esse problema da pandemia. Aí vem os deputados para fazer politicagem, para fazer média, né, com seus currais eleitorais aí, ou seus grupos sindicais públicos, sei lá, que for que seja. Ah, não, tem que dar aumento, tem que vetar. Pô, querem quebrar o país, pô? Bolsonaro falou hoje, pô, desse jeito não dá para governar. Se os caras aumentar 120 bilhões em um ano e pouco no país, como é que vai governar? Como é que vai melhorar a infraestrutura do país? Como é que vai promover o desenvolvimento? Como é que vai garantir as políticas públicas? Como é que não vai estourar as contas? Todo mundo aqui tem casa, tem família, sabe o valor do dinheiro, sabe que não pode gastar mais do que recebe, porque senão no final do mês vai estar devendo, não vai conseguir pagar as contas. O nosso país não é diferente, só que numa escala 10 mil vezes, 1 milhão de vezes maior do que é diferente da nossa casa. Então a gente tem que ter austeridade, tem que saber quando gastar, no que gastar, na prioridade, a hora de poder fazer um gasto a mais, de comprar um produto qualquer, de financiar alguma coisa, não simplesmente aquele oba-oba, pendura, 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 coloca no cartão de crédito, pega fiado, faz o que for e chega daqui a pouco aquele cidadão está endividado, aquela família está endividada. Então é mais ou menos isso que acontece. Não se iluda com essa política barata da esquerda, essa politicagem de simplesmente iludir o cidadão e falar: não, o Bolsonaro não quer dar aumento, o Bolsonaro quer prejudicar o funcionalismo público, o servidor público, quer congelar salário. Pô, pelo amor de Deus, aqui no Brasil, se eu estiver falando alguma besteira, alguém me corrige. Funcionário público ganha mal aqui no Brasil? Não dá para aguentar um ano e pouco? Um ano e meio sem aumento de salário? Tem até salários aí que estão extremamente fora do contexto da realidade do país, quer dizer, muito altos, principalmente no judiciário. Todo mundo sabe disso. Como é que se chama? As vantagens, os penduricalhos, os salários astronômicos, até mesmo superando o teto do ministro do STF, que é aproximadamente 40 mil reais hoje. Todo mundo sabe disso, que isso existe. Alguns poucos privilegiados. E mesmo assim, querem botar uma pressão de aumento do salário. Eu sei que tem classes de servidor público que merecem aumento. Merecem. Eu mesmo faço parte de uma classe que tem um salário defasado. Todo mundo sabe que o militar das Forças Armadas, hoje, por esses 30 anos de governos centro-esquerdista, comunista, revanchistas, a palavra é essa, pelas questões dos governos militares, eles vieram tolhendo, tolhendo, tirando direitos, congelando, segurando. Hoje, um general de exército ganha menos do que um recém-aprovado em concurso público aí do judiciário, um analista do judiciário, o que for, um promotor, juiz, não vou nem falar. Então a gente vê, às vezes, um general, um coronel com 30, 40 anos de serviço ganhando bem menos do que inícios de carreira da Polícia Federal, das polícias estaduais, polícia militar. Eu tenho meus amigos aqui no Amazonas, policiais militares, policiais civis, delegados, colegas que têm um tempo de serviço semelhante que o meu, e eles ganham mais do que eu, que sou major do Exército.
tenho nada contra ele ganhar bem, não. Ele tem que ganhar bem mesmo, tem que ser valorizado. Só que as carreiras públicas, as carreiras de Estado, elas têm que ter um nível de hierárquico. Fica muito complicado um policial militar, um coronel da Polícia Militar, ganhar mais do que um general, que tem a ascensão hierárquico-funcional do que ele. Então é isso que eu vejo, que existe uma defasagem, tem classes profissionais, principalmente os militares, que estão com salário há anos defasados, mas isso não justifica querer quebrar o país para poder agradar algumas classes de funcionalismo público, militar ou civil. Então eu sou a favor que realmente se mantenha o veto do Bolsonaro. O Senado cometeu um crime contra o país hoje, derrubando esse veto. Tudo indica que a Câmara dos Deputados vai corrigir o absurdo que o Senado Federal fez. Está aí rolando a lista aí dos 42 senadores que votaram a favor desse aumento de gastos. Eu vi alguns nomes ali que eu fiquei decepcionado, sinceramente. Eu não vou citar nominalmente porque qualquer um aqui pode assistir, ver, ler, tá nas redes sociais. Mas eu vi alguns nomes ali que eu não esperava, que eu fiquei decepcionado. Alguns outros a gente já esperava. Senador do PT, todos votaram contra, e alguns outros miolo mole que a gente sabe. Agora, alguns nomes ali que eu fiquei decepcionado. Então, eu espero que a Câmara dos Deputados, os nossos deputados, vamos pressionar os nossos deputados. Nós temos 8 deputados aqui no Amazonas, votamos nesses 8 deputados, para que eles façam a coisa correta, a coisa certa, que é o quê? Manter a austeridade fiscal, o controle do gasto público, o controle do recurso público no governo Bolsonaro. Não é simplesmente pegar, aprovar uma coisa e jogar a conta no peito do presidente, do ministro da Economia, falando para os caras, ó, se vira aí. Vou falar até uma palavra aqui, chula. Se fode aí, paga para esses caras agora. Se fode aí para pagar a pica de vocês. Não pode ser assim. Me desculpe aqui o desabafo, mas vou aqui ler alguns comentários e vou também ouvir vocês um pouco aqui, a opinião de vocês. Bom, a Josi Santos está com a gente, boa noite. Luciano Oliveira, a Josi está falando que está assistindo de Boa Vista do Ramos. Um abraço aí a todos os nossos apoiadores em Boa Vista do Ramos. Ainda não conheço o seu município, mas tenho muita vontade de conhecer. Renê de Bessa está com a gente, Ricardo Ermida, irmão Ricardo aqui, Luzes do Grande Arquiteto do Universo para você também. Aqui pelo Instagram, estou vendo muitos amigos e amigas online acompanhando. Quem puder deixar a sua mensagem, né? O João Ebert está falando, militar sim, tem salário defasado, ele está concordando com o que eu acabei de falar. Todo mundo sabe, pô, que um oficial, um praça das Forças Armadas ganha bem menos do que diversas outras polícias, e Polícia Federal, Polícia Rodoviária Federal, outras classes ligadas à segurança pública. Isso não é novidade para ninguém. Vamos lá, acompanhando aqui as nossas mensagens. Ainda também no contexto aqui da política da nossa cidade, né? A gente vê algumas movimentações de candidaturas, pré-candidaturas, na verdade, né? De prefeitos e vereadores. Queria explicar para vocês uma coisa: esse ano as eleições mudaram. Não vai ter mais coligação de partidos para cargos de proporcionais, quer dizer, para vereadores. Então não vai mais acontecer aquela situação de um grupo de partidos se juntar e montar uma chapa, uma coligação para vereadores. Cada chapa de vereadores, ela está dentro do seu partido. Eu vou falar até, tipo assim, cada macaco no seu galho, cada um no seu quadrado. Como Manaus, nós estamos numa cidade de 2 milhões e 200 mil habitantes, a Constituição Federal prevê que para uma população dessa, um município, ele pode ter 41 vereadores. A nossa cidade, Manaus, tem 41 vereadores. Então, o número de candidatos que o partido pode lançar é 150% o número total de cadeiras. Então, aproximadamente 150% de 41 vai dar um total de 62 candidatos que cada partido poderá lançar nas eleições de vereador em Manaus. Temos hoje 33, um número absurdo e exagerado, eu sou contra isso, né? Espero que isso se reduza aos poucos. De 2018 para esse ano,
já deu uma caída de 39 para 33, né? Alguns partidos se fundiram, outros foram extintos. Temos 33 partidos ativos atualmente no Brasil. Então, se todos esses partidos tiverem diretórios municipais, principalmente nas capitais, e vamos falar de Manaus, 62 vezes 33 vai dar quase 1.900 candidatos, aproximadamente 1.900 candidatos para vereador para ocupar ou brigar ou disputar pelas 41 cadeiras. Então, a relação candidato-vaga de vereador, ela é maior que a de deputado estadual. Isso propicia uma perda, né? Uma diluição, uma distribuição maior do voto. Então é mais difícil o candidato conseguir voto. Então essa é a explicação porque muita gente acha, poxa, eu fui muito bem votado em 2018, aqui em Manaus, tive 14.654 votos aqui em Manaus. Não significa que eu vou ter novamente 14 mil votos aqui em Manaus. Quem dera, benza a Deus, se isso acontecesse. Mas na prática é muito difícil manter esses votos, por N motivos diferentes, inclusive a quantidade de candidatos. Então, onde é que eu quero chegar com isso? Você que confiou o seu voto em 2018, né? Saiba que você pode permanecer, né? E continuar mantendo o seu apoio, né? Nessas eleições de 2020, para que a gente possa tentar manter o máximo possível esse nosso bloco de patriotas, de apoiadores, de bolsonaristas que queiram eleger candidatos sérios, honestos, competentes e patriotas. Então essa é a situação aqui, né, dessa da eleição no âmbito municipal para nossa cidade. Então cada partido vai ter um número máximo de 62 candidatos. Tem um detalhe, um outro detalhe é que desses 62, no mínimo 30% tem que ser de um sexo, né? É lógico, na política a presença dos homens é maior que a das mulheres, isso é fato. Pode ser que um dia se iguale, pode até ser que um dia que as mulheres superem a participação, mas hoje ainda permanece uma presença maior de homens candidatos. Então, 30% de um sexo significa que no mínimo desses 62 candidatos, 30% tem que ser mulheres, né? Então, isso aí dá uma dinâmica de candidaturas, de chapas dos partidos, de participação de homens e mulheres, bem, bem interessante. E vai ser uma eleição diferente. Tanto por essa questão da não ocorrência mais da coligação para vereador, quanto também pela quantidade de candidatos a prefeito que devemos ter esse ano. Uma quantidade que, a princípio, deve ser grande. Eu calculo que teremos em torno de 12 a 15 candidatos. 12 a 15 candidatos. Muitos deles com viabilidade de chegar ao segundo turno. Muito difícil que a eleição aqui de Manaus se decida no primeiro turno. Muito difícil mesmo. Não vou dizer que é impossível, porque na política nada é impossível. Se o eleitor quiser confiar, quiser votar num candidato, mais da metade, 50% mais um votar naquele candidato, ele vai vencer no primeiro turno. Estatisticamente isso é possível, mas as projeções, os cenários, as pesquisas dizem que teremos um segundo turno aqui em Manaus. Bom, novamente aqui, continuar lendo as nossas mensagens. Hoje eu estou inspirado, estou falando muito. Ridney Martins falando que está assistindo daqui do município de Tapauá. Muito obrigado também, mais um irmão, né? Um tríplice fraternal abraço para você. Juliane Rocha, boa noite. Raquel Ribeiro, boa noite também. Vilan Marlos, boa noite, também seja bem-vindo. Nilda Almeida, absurdo o número de vereadores ganhando pequenas fortunas para pessoas que dão a mínima para a população. Bom, aí eu vou fazer uma crítica. Primeiro que eu vou fazer uma crítica ao seu comentário. Você não pode generalizar, você não pode falar que todos os vereadores são iguais. E que todos os vereadores, como eu, vereadores não, desculpa, os candidatos, pré-candidatos a vereador como eu, vão fazer isso que você está falando de dar a mínima para a população. Não é esse o nosso objetivo. O caminho é saber votar, saber eleger, conscientizar a nossa população, o nosso povo, para que escolham candidatos, escolham, coloquem vereadores realmente que querem trabalhar. Aí a gente tem que, para a gente não ter que pagar o preço de eleger vereadores
desqualificados, incompetentes, não vou nem falar em desonestos, e ter que aturar eles, aguentar eles durante 4 anos. O vereador, ele é muito importante no município, muito mesmo, mas tem que ser bem escolhido. Então não se pode generalizar e dizer que não tem importância. Primeiro que o vereador não ganha nenhuma fortuna. Você está falando que o vereador ganha fortuna? Não ganha fortuna nenhuma. Vamos lá, prosseguindo aqui nos comentários. É isso aí. Aqui no Facebook, no Instagram. Então, nesse contexto de eleição de vereadores, né? Eu já falei na minha última live, vou falar novamente. Estão chegando as convenções partidárias a partir do dia 31 de agosto agora. Eu venho caminhando com o PSL, né? O partido do ex-partido do presidente Bolsonaro, partido que eu participei das eleições em 2018, fui candidato a deputado estadual, sou primeiro suplente de deputado estadual pelo PSL, né? Obtive uma votação muito boa, e é um partido que eu me sinto muito bem, muito confortável, tanto com as pessoas que estão lá, com os deputados que foram eleitos, com o trabalho que a gente fez desde 2018. Eu me sinto parte vamos chamar assim, do renascimento do PSL. O PSL hoje é um dos maiores partidos do Brasil, tem uma maior quantidade de deputados federais, maior participação de tempo de televisão, fundo eleitoral, tem senador, era o partido do presidente. Então é um partido que eu me sinto muito confortável, muito tranquilo de participar de lá. Nós, militares da ativa, não podemos ser filiados ao partido político. Eu não sou filiado, sou ainda um, vou chamar assim, alinhado com o partido, mas eu tenho essa tranquilidade de saber que é um partido que está fazendo as coisas da maneira correta agora para essas eleições, nas escolhas internas, nas decisões para onde vai correr, para o majoritário, nos nomes que vão ser, que vão compor a chapa de vereadores. Então é um partido que eu tenho uma tranquilidade muito grande. Bom, pessoal, eu acho que por hoje é isso aí. Consegui bater os assuntos que eu queria falar, novamente recapitulando, né? Deixar meus parabéns ao dia 20 de agosto, ao dia da maçonaria, dia do maçom, principalmente aqui em Manaus, no Amazonas, as duas principais grandes lojas, o Grande Oriente do Brasil, o GOB, a Grande Loja Maçônica do Amazonas, a Gloman, que eu faço parte, todas as lojas, independente do GOB, da Gloman, que daqui de Manaus e do Amazonas. Então deixar o parabéns aqui aos nossos irmãos maçons, que o grande arquiteto do universo, né, conceda nesse dia 20 de agosto todas as melhores bênçãos para todos vocês. E novamente manifestar o meu repúdio com essa situação da derrubada do veto do Bolsonaro no Senado Federal, que os nossos deputados federais em Brasília, na Câmara dos Deputados, possa rever, realinhar, reconsiderar essa decisão do Senado, que é totalmente que vai de encontro aos anseios, às necessidades do país, à realidade política, econômica e social hoje do Brasil. Nada de aumento para o funcionalismo público, nada de aumento, nada de reajuste, e sim investir no país, investir no crescimento, investir na retomada da economia, investir nas pessoas que estão mais necessitadas, através de auxílio emergencial, através de geração de emprego, através de crescimento, produção e etc. Indústria, comércio e etc. Então, vamos pensar no país, não pensar no nosso umbigo ou no nosso curral eleitoral, nicho eleitoral. Eu sou militar, sou do Exército, eu tenho uma base de eleitores ligados às Forças Armadas. Mas isso não significa que eu vou votar contra o meu país, nas demandas, nos anseios da minha classe profissional, que forem justas, honestas, pertinentes, no momento correto, eu irei apoiar. Mas no momento agora não é momento de querer reajuste ao funcionalismo público, de todas as esferas e de todos os poderes. Então vou ficando por aqui. Vou deixando aqui novamente a minha mensagem. Vou ler aqui algum último comentário, falar alguma coisa por último aqui, agradecendo novamente a participação de vocês, né? Quem estiver lendo, por favor, compartilhem, divulguem, curtam, acompanhem o nosso trabalho. Posso não concordar
posso às vezes não conseguir exprimir uma ideia, né, expressar, mas saiba que a intenção é das melhores. Aqui eu estou vendo mais uma mensagem, a Nilda, novamente, nós eleitores sempre tentamos fazer o melhor com nossos votos. Perfeito, a ideia é tentar fazer o melhor, mas infelizmente não vem acontecendo, né? Isso é fato, que a gente, nós eleitores, não sabemos votar, isso é fato. Generalizar, não, mas sempre nos frustramos com alguns que confiam no nosso voto. Então é isso aí, eu concordo com a mensagem da minha amiga, da Nilda. Muito obrigado pela participação, pelo seu comentário. Tenho certeza que a gente sabendo escolher melhor, pesquisando, estudando nossos candidatos, analisando a história de vida, a ficha, se aquela pessoa tem, responde processo, todos esses pré-requisitos, o voto vai ser melhor, aplicado e não teremos, obteremos menos probabilidade de se frustrar mais à frente. Tá bom, minha amiga? Muito obrigado pela participação. Muito obrigado a participação a todos novamente. Até a próxima live, até a próxima conversa e vamos manter o nosso trabalho. Um abraço a todos, boa noite, fiquem com Deus.